Ai, que eu tô fraca hoje, tô aguentando, o que é? A sua última oportunidade de receber a bênção hoje. É. Quantas pessoas falou para você? Ei, hoje é o dia da sua vitória. Hoje é o dia da sua bênção. Hoje é o dia da última oportunidade. Deus. Corre. Aleluia. Por quê? Jesus está entrando na cidade. E ela sabia que só Jesus, irmã, poderia dar essa bênção, essa cura para ela. Ela sabia que só Jesus poderia curar ela. Aleluia, glória a Deus. Mas eu não posso entrar no meio da multidão. Mas ela disse: Jesus, eu vou enfrentar a multidão. Ei, tem que enfrentar, hein? Tem que enfrentar a multidão de capiroto que aparece aí na sua frente. Tem que enfrentar. É, irmão, tem que enfrentar os capiroto. Aleluia. É fé, igreja.
para mim ser curada. Não precisa ele ordenar, vai filha, que tu já está curada, não. Se eu tocar aqui, aleluia, aleluia, glória a Deus, eu já vou ser curada. E a palavra do Senhor diz que ela chegou com muita luta e tocou. E a Bíblia diz o quê? Que na hora ela foi curada. Na hora ela foi curada. Irmãos, por quê? Fé. Fé. E hoje nós estamos aqui pela fé. Aleluia. Nós com nossos olhos materiais. Você está vendo Jesus? Esse olho aqui não é Jesus, não. Verdade. Esse olho carnal, pecaminoso, sujo, imundo, ele não vê Jesus, não. Porque ele é santo. Ele é santo. Ele é santo. Ele é santo. Consegue sentir também ver, não ver não. Tem gente que fala, ah, eu vi Jesus, viu Jesus, não. Jesus disse para Moisés, quem me vê morre, quem me vê morre, não vê, não vê, não vê, não vê. Não vê. Poder de Deus nas suas vidas. Oh, meu irmão, é tão gostoso sentir.